Olá, boa noite. O Interior Acontece está de volta. Estão abertas em Petrópolis as matrículas para os centros de educação infantil. As vagas são para crianças entre 0 e 5 anos para o ano letivo de 2024. O cadastro vai até dia 31. É preciso comparecer às sedes da Secretaria Municipal de Educação, no centro e em Itaipava, e estar inscrito em programas de transferência de renda. Volta Redonda iniciou a construção de uma usina fotovoltaica para levar energia solar às escolas municipais. A obra integra o Programa de Eficiência Energética da Light, regulado pela Anel, a Agência Nacional de Energia Elétrica. O investimento é de 2 milhões de reais, sendo um milhão e meio repassados pela Light. A usina vai ficar no bairro Roma e vai atender a 19 unidades. É prevista uma economia de até 500 mil reais por ano aos cofres públicos. E a Prefeitura de Parati autuou a CCR Rio São Paulo, concessionária responsável pela rodovia Rio Santos. Uma vistoria comprovou que a empresa estava usando uma via pública como depósito irregular de materiais na estrada da Graúna. A Secretaria de Meio Ambiente está avaliando os riscos ambientais causados pela CCR e deve aplicar uma multa, e o material deve ser retirado imediatamente. Por hoje é só. Boa noite a todos, bom descanso e até amanhã.